the apocalypse. Eu digo que são três. Eu acho que são três. São três. São três. Um rapaz e duas raparigas. Estou contigo. Estás... É? Estou contigo. Novinhos? Acham que são novinhos? Acho que são novinhos. Também são três. São dos 23 para baixo, por aí. Dá para ver alguma coisa? Espera aí. Estou a ver uma saia às riscas. Também estou a ver. Eu estou a ver uma calças bolinhas, assim. Calças às bolinhas? És tu, Anselmo, que usas.